Bom dia, meu irmão. Bom dia, minha irmã. Sejam muito bem-vindos ao 19 episódio da terceira temporada do Verbo, leitura orante e sequencial das Escrituras Sagradas. Nós já estamos no finalzinho da carta de São Tiago, e hoje nós vamos conversar sobre. Unção dos Enfermos, esse sacramento tão belo, tão precioso da Santa Igreja, que por vezes é tão incompreendido, tanto por católicos como por não-católicos, nós vamos ver quase que uma instituição formal deste sacramento na Epístola de São Tiago, e a importância disso para as nossas vidas, para o nosso caminhar enquanto cristãos. Eu quero acolher você que já é aluno frequente do Verbum, seja muito bem-vindo. Quero também acolher você que está chegando hoje, talvez, ou chegou semana passada. Receba o nosso carinho, o nosso abraço. Você pode acessar o site verbum.app e lá você vai ter acesso a todos os episódios de todas as temporadas. E você também pode participar conosco no nosso grupo do Telegram. Nós temos um grupo com quase 3 mil alunos. Um grupo no qual a gente interage, a gente tira dúvidas, a gente conta as novidades. E eu convido você a participar deste grupo também. O link está aqui na descrição desse vídeo e também está lá no ponto APP. Vamos rezar, vamos pedir para que o nosso Deus nos oriente, nos abençoe. E hoje eu gostaria de fazer novamente uma oração que eu fiz há um tempo atrás, que é a oração Criador Inefável de Santo Tomás de Aquino. E é uma oração que nos prepara também para estudarmos a palavra de Deus, uma oração que nos aduba o coração, para que a semente da palavra caia em terra boa e frutifique. Então eu convido você a fazer essa oração comigo, ciente de que nós estamos nos aproximando de território sagrado, que são. As escrituras sagradas, inspiradas por Deus, legadas pela Santa Igreja e que tanto nos abençoa. Vamos rezar? Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Criador inefável, tu que és a fonte verdadeira da luz e da ciência, Derrama sobre as trevas da minha inteligência um raio da tua claridade. Dá-me inteligência para compreender, memória para reter, facilidade para aprender, sutileza para interpretar e graça abundante para falar. Meu Deus, semeia em mim a semente da tua bondade. Faz-me pobre sem ser miserável, humilde sem fingimento, alegre sem superficialidade, sincero sem hipocrisia, que faça o bem sem presunção, que corrija o próximo sem arrogância, que admita a sua correção sem soberba, que a minha palavra e a minha vida sejam coerentes. Concede-me, ó verdade das verdades, Inteligência para conhecer-te, diligência para procurar-te, sabedoria para encontrar-te, uma boa conduta para agradar-te, confiança para esperar em ti, constância para fazer a tua vontade. Orienta, meu Deus, a minha vida, concede-me saber o que tu me pedes e ajuda-me a realizá-lo para o meu próprio bem e o de todos os meus irmãos. Amém. E nestas intenções nós dizemos: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, Rogai por nós que recorremos a vós, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, vamos ler o texto. Nós vamos ler os versículos 13, 14 e 15 do capítulo 5 da Epístola de São Tiago. Eu vou ler o texto e depois eu vou. Ah, Conversar com vocês sobre esse texto. Epístola de São Tiago, capítulo 5, versículos 13 a 15. Alguém dentre vós está sofrendo, que ele ore. Alguém está alegre, cante louvores. Alguém dentre vós está enfermo, mande chamar os presbíteros da igreja para que orem sobre ele, ungindo-o. Com óleo no nome do Senhor, a oração da fé salvará o enfermo e o Senhor o reerguerá, e se tiver cometido pecados, receberá o perdão. Muito bem, você já deve ter participado de um casamento, e talvez você já seja casado. E no casamento, existe um, um momento em que os noivos prometem permanecer casados até que a morte os separe nas seguintes circunstâncias: na alegria e na tristeza, na saúde e na doença na riqueza e na pobreza. Não é verdade? Você ah, provavelmente, se você é casado, você fez esse voto, essa promessa, esse juramento solene. No episódio anterior, nós tratamos de juramentos solenes. Você deve ter feito esse juramento solene. Eu prometo te amar. Perceba que quando você casa, Implicitamente você sabe que amor não é um, um sentimento que vai e vem. Amor é uma decisão, tanto que você promete. Eu prometo te amar. Eu prometo te honrar, te respeitar, cuidar de você, ser-lhe fiel. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza. Ou seja, independente das circunstâncias, eu estarei ao seu lado. É esse voto que nós fazemos quando nós nos casamos. E, infelizmente, muita gente não cumpre esse voto. né? Ah, certa vez, inclusive, eu vi até uma esquete de humor em que o padre estava né, celebrando um casamento e ele diz essas palavras... Na saúde, na doença, na riqueza, na pobreza, na alegria na tristeza. E os noivos falam: não, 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 pode parar. Não, não quero esse negócio de pobreza, doença, tristeza, não. Eu gosto dela sim lindinha, cheirosa, bonita, feliz. Agora, que, que papo bad, que papo ruim? É, tristeza, doença, pobreza, tô fora. É, é uma esquete de humor. Mas revela o que muitos noivos pensam na hora que fazem esses votos, né? Porque o casamento começa e as lutas vêm, e na nossa imaturidade a gente pensa que a luta, né? a doença, a tristeza, o problema financeiro é culpa do outro, como se a gente fosse o alecrim dourado que nasceu no campo né ou seja o problema é sempre o outro a gente não a gente está ótimo a gente está bem e aí a gente descumpre esse esse voto que a gente fez de estar juntos em qualquer situação de modo que hoje a gente vive uma verdadeira epidemia de famílias desfeitas por questões mais Mesquinhas e infantis e imaturas. Eduardo, o que isso tem a ver com o texto que você acabou de ler? Você tem certeza que você está falando do, do texto de Tiago 5, de 13 a 15? Sim, eu tenho certeza. Sabe por quê? Porque na nossa caminhada com Deus, nós também precisamos estar dispostos. A caminhar com Deus. Na saúde, na doença, na riqueza e na pobreza, na alegria e na tristeza. A... O nosso relacionamento com Deus não pode ser contingenciado às circunstâncias. Porque as circunstâncias mudam e às vezes mudam de um dia para a noite. Imagine se ao longo da história da igreja. Os grandes santos tivessem abandonado a fé quando surgiu, por exemplo, perseguição. Eles não seriam santos e nem o cristianismo teria chegado até nós. Ah, o chamado para uma vida genuína com Deus não é contingenciado às circunstâncias, mas está fundamentado em quem Deus é. No nosso reconhecimento da nossa pequenez e da nossa necessidade do Deus Criador. Na nossa certeza de que Ele nos ama e as circunstâncias não determinam o amor de Deus. Ah, quando eu estou feliz, quando eu estou com dinheiro, quando eu estou saudável, Deus me ama. Agora, se eu estiver doente ou. Eu... Ou tiver com algum tipo de, de, de problema emocional, Deus parou de me amar. Para com isso. Para com essa fé imatura. Porém, sabendo que nós somos imaturos, e agora eu chego no texto que eu acabei de ler: sabendo que nós somos imaturos, São Tiago ele elenca as possíveis circunstâncias da vida. E ele diz qual deve ser a nossa postura diante dessas circunstâncias. Quais possíveis circunstâncias da vida? Alegria, tristeza, doença, saúde, é, riqueza e pobreza. É lógico que no texto que a gente leu, ele fala de três circunstâncias, mas as outras estão implícitas. Estão implícitas. E a gente percebe um pastor, Tiago, aqui como pastor, dando orientações para o seu rebanho de como eles devem se portar em qualquer situação. E olha só o que diz o texto: Alguém dentre vós está sofrendo? Aqui, queridos, a palavra sofrendo. Transmite mesmo essa ideia de passar por uma dificuldade séria, passar por uma situação uh, de estresse, de, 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 de dor, de dificuldades. É o seu caso? Não sei, talvez seja. Você está sofrendo. Talvez você que está me assistindo nessa manhã, ou se você estiver assistindo gravado, qualquer outro horário do dia, está sofrendo. E você está diante do sofrimento, tendo a sua fé abalada. Às vezes você está sofrendo um desemprego, às vezes você está sofrendo é, um, um rompimento familiar. Às vezes é um luto, e você se pergunta: cadê Deus? Onde está Deus? Por que Deus permite isso? Eu gosto muito dessa orientação de Santiago. Alguém dentre vós está sofrendo, porque Santiago não menospreza o nosso sofrimento. Alguém está sofrendo? Ah, deixa pra lá, isso é frescura. Olha só, tanta gente pior do que você. Essas pessoas, quem diz isso é insensível. Quem diz isso não entende o que de fato é sofrer. Talvez quem fala isso, ah, isso é besteira, larga para lá. Nunca enfrentou uma situação de, de verdadeiro luto, de verdadeira dor. Tiago não menospreza o nosso sofrimento. Mas ele também não nos vitimiza, ele também não fica com coitadismo. Ele dá uma orientação: alguém está sofrendo? Ore, ore, que ele ore. Tem alguém sofrendo? Ore. Você está sofrendo? Busque ao Senhor. Ainda que você busque ao Senhor clamando como o salmista clamava no salmos de Lamento. Sabe o que são salmos de lamento? São aqueles salmos em que o salmista rasga o seu coração diante de Deus e expõe a dor dele. E às vezes até diz, Deus, onde estás? Até quando, Senhor? Por vezes nós vemos o salmista dizendo isso. Mas diante da dor e do sofrimento, a orientação é buscar o Senhor. Buscar o Senhor. Agora, Existem pessoas dentro da comunidade cristã que não estão sofrendo. Alguém está alegre, cante louvores. Olha que fantástico! Se você está sofrendo, louve. É, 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 ore. Se você está alegre, louve, salmodie. A, a palavra que no original é, é cante salmos, salmodie, louve ao Senhor. Se você está alegre que os seus lábios, o seu coração, a sua atitude, a sua gratidão seja uh, expressa vividamente. Cante louvores. Não use da alegria também como uma oportunidade para se afastar de Deus. Porque tem gente que uh, usa da alegria para aprontar. O que eu acho fantástico nessa, nessa passagem. É que São Tiago pega diversas situações reais da nossa vida e a conduzem a Deus. Você está triste? Vai para Deus. Você está feliz? Vai para Deus. Ah, na alegria e na tristeza. O meu relacionamento de Deus não. Meu relacionamento com Deus não é contingente as circunstâncias tem gente que só busca Deus quando tá feliz quando tá triste fica Rebelde tem gente que só busca Deus quando tá triste quando a situação aperta é quando tá feliz vai farrear e Tiago diz não não está triste busca Deus está feliz busca a Deus tá triste tá sofrendo Ore tá feliz Louve e uma circunstância mais profunda ainda, dentro da questão da, do sofrimento, é a enfermidade. E aqui, queridos, olha o que ele diz. Alguém dentre vós está enfermo? Eu acho isso fantástico, Tiago, se preocupar com a questão da enfermidade, porque isso mostra. A preocupação da fé cristã, da fé católica, com o todo da existência humana. Nós não somos apenas uma alma. Tem gente que acha que só o que importa é a nossa alma. O corpo é uma prisão da alma. A, a gente pode descartar esse corpo porque é só a alma que, tá, que, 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 que vai ser salva, que vai experimentar a eternidade. Não. O Deus Criador nos fez corpo e alma. Corpo e alma constituem a unidade do ser humano. De modo que, assim como uma alma doente precisa de cura, um corpo doente também precisa de cura. E esse, essa orientação de São Tiago aqui, que a tradição da igreja sempre entendeu como um sacramento, sacramento da unção dos enfermos, nos mostra essa preocupação de restaurar não apenas a nossa alma, mas restaurar também o nosso corpo. Eu vou para o texto e depois eu quero trazer para vocês algumas. Orientações da Santa Igreja sobre esse texto: Alguém dentre vós está enfermo? Olha o que eu disse para vocês: se está feliz, louve, se está sofrendo, ore. Ou seja, em qualquer circunstância, busque a Deus, está enfermo, busque a Deus também. Como aí Tiago dá uma ordem mais específica. Mande chamar os presbíteros da igreja. E aqui Tiago usa a palavra igreja, eclesia. Eu digo isso porque lá no capítulo 2, se eu não me engano, Tiago usa a expressão sinagoga. Aqui ele usa a expressão eclesia. Eduardo, que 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 isso tem a ver? Isso tem a ver que Tiago está escrevendo por um contexto cristão, totalmente cristão. Cristão judaico, talvez, mas essencialmente cristão. Mande chamar os presbíteros da igreja. Aqui não é simplesmente presbítero no sentido de ancião, mas é presbítero o, o, o padre mesmo, o sacerdote, padre o bispo, mas o sacerdote. Mande chamar os presbíteros da igreja para que orem sobre ele, ou seja, oração com imposição de mãos, ungindo-o com óleo no nome do Senhor. Olha que interessante. Na antiguidade, o óleo tinha um papel medicinal. Tinha um papel medicinal. E, e até hoje, existem alguns. Alguns cremes, algumas questões ah, que levam óleo na sua composição, ah, pela sua, pelo seu papel medicinal. Então, era muito comum, na antiguidade, ah, ungir feridas com óleo. Eu não sei se você se lembra, por exemplo, na parábola do bom samaritano, que o samaritano pegou aquele que estava largado no caminho e ungiu as feridas dele com óleo. Pois muito bem. Então, o óleo. É um elemento medicinal da antiguidade. Porém, Tiago aqui acrescenta algo a mais. Tiago vai, vai além do que um simples ritual de cura. Ele acrescenta a invocação do nome do Senhor, ungindo-o com óleo no nome do Senhor. A oração da fé salvará o enfermo, o Senhor o reerguerá e, se tiver cometido pecados, receberá perdão. Esse versículo 15 aqui merece uh, o, nosso, o nosso foco aqui. Primeiro, a oração da fé salvará o enfermo. A propósito, o episódio de amanhã, o episódio número 20. É sobre o poder da oração. A gente vai falar mais profundamente sobre oração. Uh, a oração vai salvar o enfermo. E essa palavrinha salvar? Essa palavrinha salvar tinha dois significados na antiguidade: curar, curar mesmo, cura física, ou salvar no sentido de salvar a alma, levar para o céu. Qual. Qual o significado que, que Tiago está usando aqui? Os dois. Os dois. A unção dos enfermos é uma cura para o corpo e para a alma. E o Senhor o reerguerá. Esse reerguerá aqui tem duas conotações também: tem o reerguer, no sentido de levantar o, o enfermo e ele ficar curado, mas tem o reerguer também. No sentido da ressurreição final do corpo, que é a nossa esperança. Qual o sentido que Tiago está aplicando aqui? Os dois. A unção dos enfermos é para cura física e para cura espiritual, para ressurreição final. Se tiver cometido pecados, perceba que nem toda enfermidade é um fruto direto de pecados. Se tiver cometido pecado, Algumas são, outras não. Se tiver cometido pecados, receberá o perdão. Ou seja, a unção dos enfermos também tem esse papel perdoador. Muito bem, ah, esse texto então nos, nos mostra que em qualquer situação nós devemos buscar ao Senhor. Tá feliz, busque a Deus, está triste, busca a Deus tá enfermo, busque a Deus. É na alegria, e na tristeza, é na saúde, na doença, na riqueza e na pobreza. A nossa fé em Cristo está fundamentada não nas circunstâncias, mas no caráter de Deus, no Cristo que se entrega por nós, que se entrega por nós na cruz, que se entrega por nós como alimento na Eucaristia. A nossa fé deve ser uma fé inabalável não contingenciada pelas circunstâncias. Sofrendo, alegre, doente, busca a Deus. Está sofrendo, busca a Deus orando. Está alegre, busca a Deus louvando. Está doente, busca a Deus chamando os presbíteros. Agora, eu poderia encerrar esse estudo aqui, já abordei o texto, porém, eu não vou encerrar o estudo aqui por uma razão muito importante. Existe uma confusão entre os intérpretes bíblicos se, de fato, Tiago está aqui falando sobre a unção uh, dos enfermos enquanto sacramento. E eu quero aproveitar essa oportunidade para uma breve catequese sobre sacramento e, especificamente, sobre o sacramento da unção dos enfermos. Então vamos lá. Primeiramente. O que, que é um sacramento? O parágrafo 774 do Catecismo, 774, diz o seguinte: sacramento é um sinal visível de uma realidade invisível, a realidade da salvação. Os sete sacramentos são sinais e instrumentos. Pelos quais o Espírito Santo derrama a graça de Cristo, que é o cabeça, na igreja, que é o seu corpo. Vamos entender isso daqui? O sacramento é um sinal visível de uma realidade invisível, a realidade da salvação. Primeiro, o sacramento é um sinal visível. Você vê. Você vê alguém sendo batizado. Você vê alguém sendo ungido com óleo. Você vê é, alguém é, comungando. Então, o sacramento é uma realidade visível. Porém, é, é um sinal visível. Porém, de uma realidade invisível. Você não vê o que, que essa realidade a salvífica do sacramento, de fato, opera. Ah, o, o sujeito vai lá no, no confessionário, ele se confessa. Você viu ele se confessando, mas ele não sai mais bonito do confessionário, mais cheiroso, mais limpo externamente. É uma realidade invisível. Só que o parágrafo 774 continua. Os sacramentos são sinais e instrumentos pelos quais o Espírito Santo derrama a graça de Cristo sobre a igreja. Ou seja, como eu gosto de colocar, os sacramentos são. O, o parágrafo aqui usou instrumentos, né? Eu uso a palavra encanamento. É o um encanamento. Uma ponta do cano está lá na cruz. A outra ponta do cano está você. Então o sacramento é esse canal de onde fluem as bênçãos que Jesus conquistou na cruz até a sua vida. Você precisa se lembrar também que os sacramentos realizam o que significam. Qual é o significado do uh, sacramento? Ah, é a cura, ele realiza a cura. Ah, é o novo nascimento, ele realiza o novo nascimento. É o perdão dos pecados? Ele realiza o perdão dos pecados. Ele realiza o que, significa, o que, ele, significa, o que ele significa. São Leão Magno tem uma frase sobre os sacramentos que eu acho belíssima, que é o seguinte: o que era visível em Cristo. Passou aos sacramentos da igreja. Se você estivesse na terra nos dias que Jesus esteve na terra, em carne e osso, você ia vê-lo fisicamente. E hoje, como que você vê Jesus nos sacramentos? O que era visível em Cristo passou aos sacramentos da igreja. Então, a gente está aqui é, resolvido o que, que é sacramento. Agora, aqui, está falando sobre sacramento nesse, nesse texto que a gente acabou, acabou de ler, é o, é o sacramento da, da unção dos enfermos? Sim, é o sacramento da unção dos enfermos. Primeiro, a gente vê aqui Tiago elaborando didaticamente o que os discípulos de Jesus já faziam. Perceba o que eu vou ler para vocês, Marcos 6,13. Eu falei que era uma breve catequese, né? Marcos 6,13. Então, os discípulos saíram e pregavam ao povo que se arrependesse, expeliam demônios e curavam muitos enfermos, ungindo-os com óleo. Ungindo-os com óleo. Então a gente já percebe aqui essa realidade desde o ministério de Jesus, essa unção com óleo para cura. Nos discípulos os, discípulos, os apóstolos faziam isso. E aí Tiago elabora isso mais didaticamente no texto que a gente leu. E a tradição da igreja sempre entendeu que essa unção com óleo é a unção dos enfermos que é um sacramento. Por exemplo, vários concílios reconheceram isso. O Concílio de Constantinopla II, Constantinopla II, que aconteceu em meados do século VI, reconhece isso. O Concílio de, Consta de, de Constantinopla, eu já falei, de Florença reconhece isso. O Conselho de Trento reafirma isso, porque esse sacramento estava sendo atacado pelos protestantes. Então, o Conselho de Trento reafirma isso. Olha o que diz o, o Conselho de Trento. Esta sagrada unção do doente foi instituída por Cristo, nosso Senhor, como um verdadeiro e próprio sacramento do Novo Testamento. É, esse... Esse sacramento é referenciado em Marcos 6,13, que é o texto que eu li para vocês, e também é, é recomendado aos fiéis e promulgado por Tiago, o apóstolo e irmão do Senhor. Isso está nos cânones de Trento. E Trento também. O Conselho de Trento também coloca uma coisa muito interessante que eu nunca tinha percebido, que eu nunca tinha percebido. Deixa, deixa eu colocar o texto aqui para vocês. Ah, antes de colocar o texto, deixa eu eu lembrar para vocês o que que é necessário, quais são a, as quatro coisas necessárias para que um sacramento seja válido. Você lembra quais são? Ministro, matéria, forma e intenção. Se faltar um desses quatro, o, o sacramento não é válido. Tá? Ministro, matéria, forma e intenção. Ah, isso é muito importante para a gente saber, né, a validade dos, dos sacramentos. É, recentemente eu tenho eu tenho conversado, por exemplo, vou dar um exemplo aqui para vocês. O sacramento do batismo. A Santa Igreja reconhece como válido o sacramento dos protestantes. O, o batismo, desculpa, o batismo dos protestantes. Em grande parte, né, não de todos, mas em grande parte. Por quê? Porque tem a matéria, a água, a forma, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A intenção, né, que é a inserção da pessoa no corpo de Cristo, remissão dos pecados. E o ministro. O ministro, no caso, pode ser um pastor protestante, dadas as circunstâncias. Mas eu tenho tido contato com muitos ah, ex-protestantes que se tornaram católicos, que estão sendo batizados. Pai ah, Eduardo, mas a Santa Igreja não aceita o batismo deles? Aceita, mas há dúvida quanto à validade em alguns casos específicos. Como assim? Houve a intenção, houve a matéria, a água, houve o ministro, mas a forma. Eu estou vendo muitos ex-protestantes se tornando católicos e precisando ser rebatiz... é, rebatizados, não, né? batizados, porque a forma foi errada. A forma foi errada. Eu já vi gente que falou assim: eu te batizo no nome do Pai, eu te batizo no nome do Filho, eu te batizo no nome do Espírito Santo. Eu já vi gente que falou que três pessoas batizaram ele: um, um no nome do Pai, outro do Filho, outro do Espírito Santo. Eu já vi gente que usou a forma assim: nós te batizamos, é, o, o Senhor Jesus te batiza. Enfim, se a forma está errada, o, batiz, o, o sacramento não é válido. Então. Forma, matéria, ministro e intenção. Olha que interessante, isso eu nunca tinha percebido, nunca tinha percebido, ah, estudando esse, esse texto. Olha só que bacana. Ah, está alguém dentre vós enfermo? Mande chamar os presbíteros é o ministro. É o ministro. Lembra? Forma, matéria, ministro e intenção. Mande chamar os mini o, o ministro, os presbíteros da igreja, para que orem sobre ele. Orem sobre ele. É a forma. É a forma. A oração litúrgica sobre o doente. Ungindo -o com óleo no nome do Senhor. O Óleo. É a matéria. Ungindo com o óleo o nome do Senhor. É a matéria. A oração da fé salvará o enfermo. É a intenção. Salvar, curar e levantar e perdoar pecados. É a intenção. Eu nunca tinha visto isso. Perceba como que São Tiago coloca de maneira tão didática: matéria, ministro, forma e intenção. Matéria, o óleo. Forma, oração litúrgica. Ministro, o presbítero, efeito. A oração da fé salvará o enfermo. A intenção, né? A oração da fé salvará o enfermo. Para encerrar, meus irmãos, eu vou, é, mais uma vez, ler para vocês um parágrafo do Catecismo. Já expliquei para vocês esse, esse texto. Eu vou ler o parágrafo 1532, que é um resumão de tudo isso que eu falei. A graça especial do sacramento da unção dos enfermos tem como efeitos a união do doente à paixão de Cristo para o seu bem e para o de toda a igreja. Sujeito que está enfermo, gravemente enfermo, gente, a unção dos enfermos. É, não é para ficar banalizando, tá? É para o sujeito que está gravemente enfermo, risco de morte, coisa séria. A unção dos enfermos tem o efeito de unir o doente à paixão de Cristo. Você pode unir as suas dores à paixão de Cristo e por meio da unção do, dos enfermos isso acontece de maneira mais patente. Segundo, Conforto, paz e coragem para suportar cristamente os sofrimentos da doença. Suportar cristamente os sofrimentos da doença. Terceiro, o perdão dos pecados, se o doente não pode obtê-lo pelo sacramento da penitência. Olha que interessante. Para o sujeito receber a unção dos enfermos, via de regra, ele tem que estar é, consciente. Ele tem que estar tá consciente, tem que estar tá só, tem que saber. São são da cabeça, né? Não do corpo. Ele tem que saber o que está acontecendo. Você não pode dar um som do enfermo para a pessoa que ela não sabe. Porém, olha o que diz o o Código de Direito Canônico. Aqui eu já não estou mais no catecismo, tá? eu estou no Código de Direito Canônico, Cânone 1006. Admi Administre-se o sacramento aos doentes que, quando estavam no uso da razão, ao menos implicitamente, o teriam pedido. Olha só, quando estavam no uso da razão, o teriam pedido. Deixa eu explicar para você o que isso quer dizer: via de regra para administrar. A unção dos enfermos, o sujeito tem que estar com o uso da razão. Mas, vamos supor que Deus me livre e guarde, tá? eu estou atravessando a rua, vem um caminhão e me atropela. Eu, eu entro em coma, eu não estou no uso da razão. Eu não tenho condição de confessar meu pecado, concorda? Eu estou em coma. É plausível pensar. Que se eu tivesse condições, eu pediria a unção dos enfermos? O que, que você acha? O que, que você acha, diretor? Faz um sinalzinho com a mão aí. Eu pediria o, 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 o sacramento da unção dos enfermos? Me conhecendo como você me conhece? Claro que sim. Claro que sim. É, é razoável pensar que eu pediria. O sacramento da unção dos enfermos. De modo que o perdão dos pecados é conferido na unção dos enfermos, quando o doente não pôde obtê-lo pelo sacramento da penitência. Eu acho isso tão bonito, como que a Santa Igreja é, é tão sábia, lógico, né, obedecendo o Senhor, mas como que a santa igreja é tão sábia de nos dizer zelar tanto assim pela nossa alma, zelar tanto assim pela nossa alma. O restabelecimento da saúde, se tal for conveniente para a salvação espiritual, tem gente que acha que a unção dos enfermos é, é, é para o cara morrer logo. Mas não. A unção dos enfermos é um sacramento de cura. E deve-se esperar, como intenção, como efeito, o restabelecimento da saúde, se tal for conveniente para a salvação espiritual. E, por fim. A preparação para a passagem da vida, pra, para a passagem para a vida eterna. Então, assim, a unção dos enfermos é um tesouro. E o Senhor Jesus instituiu, sim, esse sacramento. São Tiago nos explica de maneira bastante didática acerca deste sacramento. E nós devemos ser relembrados. Não importa em qual situação nós estivermos, está alegre, está triste, está doente, busque ao Senhor. Busque ao Senhor. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde. Eu convido você a curtir esse vídeo a se inscrever no canal, ativar as notificações, compartilhar e comentar. Comente também, diga aqui o que você achou. Você aprendeu alguma coisa hoje? Escreve aqui embaixo o que você aprendeu. Ficou alguma dúvida? Escreve aqui também. Eu quero que você se lembre de que em qualquer circunstância, na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, na riqueza, na pobreza, você deve buscar ao Senhor. Deus te abençoe, que Deus te guarde e até o próximo episódio de Verbum, leitura orante e sequencial das Escrituras Sagradas.